Antes da gente iniciar esse vídeo aqui, eu tenho um recado importante para passar para vocês. Quem acompanha o canal sabe que a Stunt Game é uma loja que é parceira aqui do canal. Se você não conhece ainda a Stunt Game, o link dela vai estar no primeiro comentário na descrição do vídeo. E lá você compra jogos pagando muito mais barato. Que é um exemplo? Se liga nesses jogos que eu separei dessa semana para trazer para vocês. O novo Hellblade 2 está com a sua versão para Xbox Series X e S por R$ reais. Outro jogaço que está em promoção é o Manor Lords, game que eu já fiz série no canal, um jogo excelente, jogo extremamente viciante por R$ 70,00. Na Steam, esse jogo, se eu não me engano, tá por R$ 99,00. The Callisto Protocol é outro jogo que é muito caro lá na Steam, na casa dos R$ E aqui você compra por R$25. Lembrando que você compra os jogos aqui na Instant Game e no final da compra, por exemplo, esse jogo aqui, você vai comprar a Key dele da Steam. E no final da compra, gera uma Key, você vai lá na sua Steam e resgata lá. E agora, estamos aqui com Minecraft, jogo sensacional, possível você nunca ter ouvido falar de Minecraft, um dos jogos mais famosos que existem e tá por R$ Bom, e se você curtiu alguma dessas promoções e quer conferir mais jogos, o link, como eu disse da Instant Game, tá fixado no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Passa lá, procura seus jogos que eu tenho certeza que você vai encontrar muita promoção bacana. E agora, fica com o vídeo. Valeu. Bom, senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal e hoje eu estou aqui novamente com Internet Café Supermarket Simulator 2024 para continuar a nossa série desse novo simulador que mistura lan house com supermercado. Sim, é exatamente isso. E se você está chegando agora no canal, perdeu os primeiros episódios, eu recomendo que assista. Tem uma playlist com todos os vídeos até o momento, ok? Vamos dar um continuar que hoje a nossa missão. Ela é um tanto quanto complicada. Quem assistiu o vídeo anterior, a gente começou a melhorar os nossos computadores, né? É, deu uma boa melhorada, inclusive. Hoje eu ainda quero mexer em alguns computadores, porém, o nosso foco é montar a área de fruteira do nosso supermercado Barra Lan House. É, e vale ressaltar que esse vídeo ainda está sendo gravado no meu setup improvisado, então por isso não tem Facecam e o áudio talvez não esteja nas melhores condições como vocês já estão acostumados, ok? É, acredito que até o momento que esse vídeo sair, talvez eu já esteja de volta no meu setup, se é que vai ter voltado à luz ainda, né? Vale ressaltar novamente, em todos os vídeos que eu estou sem Facecam e gravando fora da minha residência, eu gosto de ressaltar que eu moro no Rio Grande do Sul, Porto Alegre, área afetada pelo pelas enchentes. Estamos sem luz aqui há muito tempo, há quase 20 dias. Então por isso eu estou tendo que gravar em um local improvisado, tá? Bom, dito tudo isso, vamos ver aqui que eu preciso comprar saco de lixo, cara. Não posso pegar o lixo do chão sem saco. É aqui, aliás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu preciso comer, eu tomo um cafezinho que já resolve aqui. E hoje eu quero ver se eu compro a aprovação automática uh, dos PCs, exatamente para não ter que fazer isso aqui. ó Toda hora tem que vir aqui. É, às vezes eu acabo perdendo muito tempo. Ah, mano. Eu esqueço também que toda vez que você entra no jogo você tem que vir aqui, ó, antes de aceitar alguém no PC e mexer nos preços, senão você perde, digamos assim. Eles estão pegando pela metade do valor que, eu, que é o que eu coloco ali a hora, né? Então eu deixo de ganhar grana. Tira todo esse lixo. Pega isso aqui. Joga aqui. É que o funcionário que a gente contratou no vídeo anterior, né? Que é o estoquista, que eu vou falar pra vocês. Não tem muita. Muita funcionalidade até o momento. Porque ele só joga as coisas no chão do mercado, né? Se bem que o mercado pode ficar tudo no chão, né? Pelo menos até. Acho que até o vídeo anterior ainda funcionava o esquema de tu deixar no chão as mercadorias e contava na hora de tu vir aqui e repor. Remover tags de produto. Ah, agora mudou. Mudou, senhores. Putz, eu vou ter que gastar muita grana repondo produto aqui, né? Eu vou ter que gastar muita grana repondo produto aqui. Caraca, acabou a cerveja. Tá, deixa eu aceitar aqui no PC. Preciso juntar 850 conto para comprar a aprovação automática. Aqui eu já posso mexer. Isso. Aí. Olha o valor de cada máquina agora. 28, 28, 32. Ah, 32 a, a do meio? Não, acho que é aquela lá, né? Que é a que tá vazia. Cara, preciso comprar muita coisa para repor aqui. Vou ter que juntar uma grana também para repor os produtos. para depois focar em melhorar a PC, né? Tipo, aqui eu já tenho que comprar esse chocolate. Eu tenho que comprar cerveja. Eu tenho que comprar isso aqui. Tentar comprar os mesmos produtos. Não colocar produtos novos, até porque senão eu tenho que comprar prateleira, né? Ah, eu tenho cerveja sim, mano. Ué, eu tenho a cerveja sim aqui. Calma aí. Tá aqui, ela aqui, ó. Porra, tem um monte, inclusive, né? Isso aqui acabou. Papel higiênico a gente não tem mais, né? Ele sumiu. Então eu já vou fazer alguns pedidos ali. Sem perda de tempo. Que eu. Quase que eu dei um soco no cara, mano. Quase que eu tenho um soco no tiozinho. Aí, pega essa grana aqui, que vai ser muito útil. Junta isso. Podem eu ter 850 contos sobrando para botar atendimento automático ali, né? É difícil ter 850 de dinheiro. no eu só tenho 710. Eu tinha esquecido que tinha ficado todas essas contas pra pagar, meu irmão. E agora? Maluco, ferrou. Vou ter que pagar. Não tem pra onde correr, mano. Se eu não pagar, vai dar B.O. Quando o valor total das contas não pagas exceder 20 mil, a loja será fechada permanentemente. Por favor, cuide suas contas diárias imediatamente. Maluco, ferrou. Olha com quanta grana eu fiquei. Nossa, quebrei. Quebrei financeiramente, senhores. Quebrei financeiramente. Como que eu vou me reerguer desse tombo financeiro? Porque já vai chegar mais conta, né? Bom, vamos fazer o seguinte. Vem para cá. Vamos comprar o que tá faltando. Isso tá faltando. Isso não tá faltando. Não tá faltando. É, isso tá faltando. Isso, isso aqui, isso aqui ainda tem, isso aqui tá faltando, isso aqui tá faltando. Cadê o papel? Papel tá faltando. Maluco, nós tomamos um tombo financeiro muito grande, velho. Isso aqui acabou, isso aqui acabou, né? Pega aí. Quanto é que deu aqui? 685. E eu nem botei muita coisa, tá? Nem botei muita coisa. Caraca! Aqui ainda tá 850, 850. Teve algumas, algumas correções, algumas melhorias aí no jogo, né? Eu fiquei sabendo, eu não tive... É, como eu citei no vídeo que saiu ontem no canal, domingo voltou a luz, eu até tinha, tinha ajeitado para fazer uma live, ia gravar vídeo, ia fazer live já, voltando ao normal lá no setup novo. Inclusive, eu comecei a gravar um vídeo de Vigor, né? Que é um jogo novo que vai sair vídeo, inclusive, no canal. Eu perdi esse vídeo porque faltou a luz no meio da gravação, alguns minutinhos antes de eu iniciar uma live que eu iria fazer. Pois é, voltou a luz, ficou umas duas, três horinhas de luz e já foi de novo. Faltou de novo. Então, é... eu tô gravando esse e o vídeo que saiu ontem no mesmo dia, né? O do 171. Falar pra vocês, mano. Tá complicado morar no Rio Grande do Sul, tá? Tá bem complicado morar no Rio Grande do Sul ultimamente. Não tem o que fazer, né? É torcer pra que volte essa luz o quanto antes. O rio aqui ainda ele está a um metro. No momento que eu tô gravando, tá? Ainda tá um metro e vinte acima do, da cota de enchente, para vocês terem uma ideia. Então ele tá bem alto, né? Mas acredito que na próxima semana já tenha voltado ao normal. Aí fica na boa vontade da galera vir ligar a luz aqui, né? É... Isso aqui eu não tenho mais? Putz, eu não tenho, mano. Tem muita coisa acabando na loja. Ah, o refri ali eu também não comprei, né? Já vou botar na, na conta aqui já. E grana eu já tenho. Primeiro eu tenho que reerguer o mercado pra depois poder. Retorna aqui que eu quero comprar o refri. Onde é que é o refri? Bebidas. Aí. Água, leite. Coloca esse suco, já foi pra quanto? 858? Tá. São coisas que não tem jeito, eu vou ter que comprar. Acender a luz. Pô, depois que eu botei essa luz aqui, a minha conta tá abusiva, tá? Isso tudo por vocês aí que ficam pedindo pra poder enxergar. Onde um já se viu quem enxergar o vídeo, mano? Pelo amor de Deus, mano. Como assim quem enxergar o, o, o vídeo, cara? Vocês não acompanham o podcast de rádio, não? Aí vocês só, só me escutam, pô. Aí eu economizo grana aqui. Esse, esse teto de vidro aqui é bonitão, né? Achei maneiro, vai ficar bonito depois quando o mercado, o mercado e a Elan House estiver grandalhando. Já dropou um Anderson FPS no chão ali. Quanto que eu tenho de grana? Aí já dá. Já dá, mas vai vir em conta, né? Pô, irmão, joga tudo lá no chão do, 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 do estoque lá. Aliás, eu não sei. Será que ele tá. Será que teve alguma melhoria no funcionário também? Tem que ver isso aí, porque eu não tô sabendo. Vamos ver. Ele só começa a trabalhar depois que termina de jogar as caixas, né? Vamos ver o que, que ele vai fazer. Se ele vai só dropar no chão lá. Já vou levar uma também. É, ele vai dropar no chão, não tem o que fazer, ele não vai jogar não. Não, não vai jogar aqui na prateleira, né? É óbvio. O que resta é saber, será que no chão, o produção no chão ainda tá contando, aparece aqui na hora de repor? Eu queria muito comprar esse bagulho de automático, mas acho que eu não vou conseguir comprar hoje, não. Porque o mercado ficou bem caído. Por causa do último vídeo, né? Que a gente focou bastante em melhorar os computadores. Melhorei legal os computadores. É quase que eu padronizei, faltou só padronizar ah, o gabinete, que aí inclui CPU, processador, essas paradas que vai tudo dentro ali, né? E. É, eu acho que é só aí esses dois gabinete e esse monitor, porque o, o monitor desse aqui é o mesmo que aquele lá. Os mouse, teclado, cadeira e mesa, tudo igual, ó. a gente conseguiu dar uma boa melhorada na, na, na House, que tá gerando uma grana bem maior agora e mais XP também, né? <laughs> Nossa, aqui, dois produtos que já tava faltando na loja, já vai repor agora. Aí. Vem cá, mano. Papel higiênico também, tava faltando, já vai pra loja agora. A primeira deixa eu levar tudo pra lá. Leite também. Puta, chegou conta, mano. Chegou conta. 323. Aí, 323 é dinheiro, tá? Já tem gente esperando ali pra pagar. Não sei como é que tá o estoque, se teve algum update. Eu não consegui acompanhar é, as mudanças desde sábado, né? O que, que teve de novidade. Tô fazendo tudo na correria para conseguir gravar, né? Mas eu vi que teve update, algumas, algumas mudanças. Agora parece que tem o preço sugerido ali também, né? Pô, vou ter que pagar. Pagar as contas aqui já ó. Aí volta a ficar sem dinheiro de novo Eu acho que tem preço sugerido Agora quando tu coloca um produto o Papel higiênico é aqui Não o Papel higiênico era aqui ó. Tem preço sugerido Lucro, preço preço de mercado 3,90, eu tô vendendo a 7,80 Mano, esse, esse bagulho aqui Ah, dane-se Dane-se É isso aí Preço de mercado é isso aí, tu tá louco, mano. Claro, que se eu botar, vai vender pra caralho, mas também eu não vou lucrar nada, né? Aí eu não lucro nada, lucro zero. Aí não me serve, pô. Ah, tem os vinhos, mano. putz os vinhos deve ser caros pra caramba pra tu vender, mas eu não tenho como vender. Puts, o que que era aqui em cima? Era os dois salgadinhos, né? Mas eu só tenho um, eu acho. Não tem dois. Aí. Obrigado, senhora. Aceita, aceita. O oh, cara, a limpeza também tá tá ficando pesado, tá? Só que aí para contratar um funcionário é dinheiro. E aí, como é que faz para contratar um funcionário? Tem como não, mano. Esse aqui eu não comprei. Tu... Ah, agora tu clica vai direto pro produto. Ah! Tá... Parece que o dev Está me ouvindo, não é mesmo? Muito obrigado, senhor desenvolvedor. O senhor está me agradando demais, tá? Por ter me ouvido nessa questão. A questão de tu clicar no item ele já ir direto pra lista aqui, ó. antes se tu clicava, tu tinha que procurar. Ele ficava essa setinha aqui, ó. Mas tu tinha que procurar no meio de todos os produtos da loja aquele produto ali. Agora tu clica e ele vai automático sensacional parabéns mano isso aí pô ouvindo quem joga né ouvindo quem joga melhorando o jogo sensacional mano parabéns Dev é, aqui eu vou colocar vou colocar o leite vou colocar aqui tem espaço né e aqui eu vou opa tu não tem mais né a água não é mais lá a água é aqui agora então, aonde é, eu vou colocar a água, senhores? Eu ainda não faço a menor ideia. Eu tinha comprado esse bagulho aqui. Ou não? Eu comprei o verde. Putz, eu comprei o verde. Certeza. certeza. Certeza que eu comprei o refri verde. Ah, mas vocês, olha, eu vou falar pra vocês, olha o que vocês fazem, mano. Vocês são muito relaxados, gente, pelo amor de Deus. O bom do PC é que tu não precisa ficar repondo nada, né? Tu monta ele uma vez ali, se tu montar, por exemplo, o PC, é, eu comprei o verde. Tu monta o PC Brabo, tá resolvido. E a água não com nada que fique no chão conta mais, hein? Aí nós temos um problema. Antigamente contava, agora não conta mais. Já pude perceber porque a água não apareceu em momento algum para eu colocar na prateleira nem na coisa ali. Será que a água aparece aqui? Aparece. E eu não tenho como colocar. Ferrou. Nem aqui, né? Não dá para botar água aqui. Hum. Vou ter que comprar mais prateleira. Aí é um gasto que eu não queria ter. Se bem que eu tenho vários produtos, né? É, agora eu lembrei no vídeo anterior, eu comprei vários produtos novos. E eu realmente precisava de uma prateleira. Eu vou ter que comprar uma prateleira para isso e uma pra. Uma da fruteira. Cara, o lixo tá insuportável. A quantidade de lixo que a galera está dropando no chão. Aí já vai ser aceito também. Vem aqui, vamos ver quanto é que tá duas prateleiras. 700 não dá, né? É, prateleiras de supermercado. Eu preciso, pô, comprar uma pequena. Uma pequena eu acho sacanagem, né? Não sei se vale a pena E uma de fruta 880, essa daqui Pior que vai ter que ser essa daqui, porque essa daqui só dá 3, né? Essa daqui dá 9 Porra, dá 9 produtos diferentes Será? Tem 9 Tem 9 caixas ali, né? Pô, pior que tá valendo A pena essa daqui E aí eu teria que Pegar uma pequena dessas aqui? Não Quanto é que dá essa brincadeira aqui? 1380 esse é o número Esse é o número que a gente tá procurando agora 1380 Vamos deixar juntar essa grana aí Dá pra fazer Preço sugerido é esse? Acabou de subir, 9 reais Tá vendendo muito É sinal de que dá pra... Não Eu botei 9 reais, tava 8 e... Puta, tava quantos aqui? Agora não lembro Vai ser 9,50 também, Dani. Eu não lembro se tava 8, se tava 9 É idade, mano ela chega aí resolvido aqui repõe aqui repõe tudo velho já tem gente querendo acessar lá já minimiza para não sair do não posso perder tempo mais cara galera tem galera chegou já tem que tá já tem que aceitar na hora isso aqui vai acabar né não tem aqui tem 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 que ter um controle aqui acabou. Tem que ter um controle dos produtos aqui acabou também. Só que eu não vou trocar os produtos. Deixa ali. Os novos eu coloco na, na prateleira nova quando eu comprar. E o pessoal como sempre né dando aquela mijadola no chão aí ó. Ah lá que horror velho. É... Abastece aqui também. Não tem mais, não tem mais tem. Cara, olha, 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 o, olha o valor que é. Olha o valor que eu vendo. E vende, né, mano? Porra, o valor do. Que é... Ah, não, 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 não. Pera aí, peraí, para, para aí. Bota R$19,00. Se tá 14, eu posso vender por R$19. Se esse que aqui tá R$4 e tá vendendo. E eu colocar a R$11,00 R$ acima, quase. Não. Não <coughs> dou respeito. Vamos vender. Vai vender, vai vender. Ó quase com o valor que já cheguei, já cheguei. 1300, quanto é que era? 1300 e pouco, né? 1380. 1380. Já já a gente vai ter essa grana aí, acho que depois dessa compra aqui. Não, ainda não. Ó, chegou mais um cara lá. 1328. Quando esse pessoal sair daqui, certamente a gente vai ter a grana. Tá? Né? Eu posso mexer o preço em massa Agora que eu me lembrei, mas cada PC Ah não, dá sim, ó Estão todos mais ou menos no mesmo Mesmo patamar Aí, faz a compra Putz, é uma compra pesada, tá Eu poderia ter investido em muita coisa Esses mil e poucos aí, comprado um monte de produto Mas investir Inclusive vem aqui Falando em produto Pega isso aqui é... <coughs> pega isso aqui qual que era do pacote vermelho né isso aqui esse aqui também tá e fruta fruta pega uma duas três quatro cinco pega seis vamos ver vamos ver quantas são necessárias deixa eu ter certeza se são nove tipos de fruta diferente que eu vou poder colocar no, no no treco aqui ah tem que ser mano tem que ser. Aqui vai ter área de fruteira que vai ficar. Aonde? Vou colocar aqui por enquanto, né? Não tem muito o que fazer, né, gente? Eu nem ampliei o mercado. Depois a gente vai organizar. Pode ver que as prateleiras tem uma de cada dois de um tipo, dois de outro. Isso aqui vai ficar tudo padronizado depois, né? Não vai ficar assim, óbvio. A gente ampliar o mercado, tiver cheio das granas aí. Quando eu voltar pro meu setup, meu amigo, vocês vão ver como é que vai ficar isso aqui, porque eu vou fazer a live. Processo vai ficar insano de, de acelerado aqui. Ah, agora eu acho que eu já vou meter. Aqui do outro lado. Não, calma. Eu vou trocar isso aqui. Eu vou tirar os freezer. E como eu tirar isso aqui, velho? Tira isso, coloca aqui. Tira isso, coloca aqui. Aí. Vou juntar esse aqui. O freezer vai ficar ali mesmo, não tem jeito. Não vou mexer neles agora. Deixa aqui, ó. Aí. Essas prateleiras diferentes aqui a gente tira. Coloca aqui. Pô, se os clientes deixarem, né, mano? Aparentemente eles não querem que eu coloque o bagulho aqui. Aqui. Ué, que não dá pra colocar aqui. É o lixo? Qual do lixo? Será? Vou lá aceitar a galera no PC. Valeu, pessoal. Pegamos grana, aceita esses dois. Acabei de limpar, já tem que limpar de novo. Tira isso aqui. Vem cá. Ah, era o lixo mesmo, hein? Aí coloca aqui, ó. Não. Dá é pra chegar mais perto. Vem cá e já coloca os produtos para repor. Deixa eu aceitar mais um cliente. Agora aqui na Opa, obrigado, obrigado. Aqui na prateleira nova eu vou colocar os produtos novos. Eu vou colocar primeiro os vinhos. Cadê vinho? Vinho, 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 vinho. Esse vinho. Já vai, já coloca um aqui que é para o oh, valor. Nossa! Não, não, calma aí. 23. Quero lucrar 17 conto em cima disso aqui. 23. É isso aí mesmo. Esse é o valor. Dane-se! Quem quiser, paga. Já vendeu dois? Ah, eu acho que vendeu pelo outro preço, né? Não, não é esse aqui. Coloca esse aqui. Já bota aqui 13, que é pra garantir, né? Mas vai vender mesmo por 18, 18 e 50. Pô, vendeu, cara, vendeu, vinha 20 e poucos. Pô, eu tô achando que eu vou ganhar uma grana preta agora aqui, tá. Aqui já Nossa, bota dois pra garantir. Mas vamos botar aqui, ó. 30 pau. 30 e 50 esse daqui. 23 de lucro. 23 de lucro. Mano, eu talvez tenha exagerado demais aqui, mas. Vinho, eu já vi que eu vou lucrar pra caramba. Eu sei que tem gente no PC, mas eu tô tentando é, deixar esses produtos já à venda aqui, que vai ser 25 e 50 Tá bom? Bom lucro. Ótimo lucro, né? Caraca, 20 conto em cima de cada um, mano. Você é louco se, se dessa, c... Meu Deus, olha isso aqui. Funcionário da limpeza pra ontem, né? Já tô com mil contos. Caraca, o que, que aconteceu? Maluco! Já tô com o meu conto. Que isso, meu patrão? Oh, eu comprei isso aqui. Ah, não, eu coloquei na, na lista, né? Tá, eu vou ter que comprar essas frutas aí. Mano, na real eu vou, eu vou meter nove frutas porque eu vou confiar. Não, não é só fruta, né? Tá, mas enfim, vocês entenderam. Eu vou comprar o que mais? Cara, eu acho que isso aqui tem que pegar um. Pega um, pega um. E pega um. Quanto é que já tem aqui? 1.400. É, vamos, vamos com calma, né? Vamos com calma. 1.400. Pega a grana aqui, pega aqui. Ali vai vender. Pô, os vinhos aqui, cara, eu botei um valor bem exorbitante e tá vendendo, cara. Que isso, mano? O bagulho... Eu vou lucrar demais com isso aqui, cara. Porque tá vendendo pra cacete. Não posso deixar acabar vinho aqui, não. maluco tá vendendo a roda, olha lá. Ó o dinheiro subindo. Cacilda, pai. O negócio é vender vinho. Aqui eu não tenho, né? Aqui não tem mais o que colocar, então eu vou ter que, né? Meter uns produtos aqui, ó. Para que não tem na loja. Tipo, isso. Tipo, ração de cachorro vai ter que ficar aqui junto. Não tem o que fazer. Aqui já mete, ó. Mete um, mete um aqui por enquanto, só para garantir. Só que aqui vai ficar 20. 24. 24 com 50. 20 conto de lucro. Aqui vai ser 18. 18 com 50. Então, comprando. Estão comprando. Se estão comprando é porque tá no preço. O preço tá bom. Isso aqui coloca aqui por enquanto. E já coloca aqui um valor, né? Simbólico. Só para não não vender a preço de custo. Esse cara vai sair a 20 conto 20 conto Redondinho. 20 reais. Tá bom, tá bom. Aqui já levou dois. que já foi dois. Eles compram, mano. Eles não estão nem aí com o preço. Pode botar valores orbitantes que os caras vem e leva. Ó, ração pra gato. É, ração pra gato não é tão caro, né? Mas dá pra botar 17. Calma, pessoal, do PC, já tô indo. 17, tem mais alguma coisa que passou aqui, ó. Isso aqui, ó. Foda é que a lista volta lá pra cima toda vez que tu clica, né? Aqui pode botar 25 com 10. 25 conto? 25 conto. Tá bom. Cara, eu vou ficar milionário. Eu vou ficar milionário, tô lucrando 20 contas em cima de cada produto que eu vendo, praticamente, cara. Que isso? Eu pego praticamente o preço que eu paguei pela caixa com 300 produtos dentro. Eu pego de volta quando eu vendo um. Maluco. Senso de empreendedorismo, entendeu? Já repõe aqui, repõe aqui também, repõe aqui também. Esse aqui não tem mais, né? Se pai, eu vou aumentar uns preços aqui, hein, cara. Se pai, vou aumentar uns preços aqui já já. É. salvou. Ah, só dá pra colocar três. Não, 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 peraí. Por que eu comprei só três? Não tinha comprado mais tipos? Ué. Ah, os outros não é aqui. Nossa, tem uns que não é aqui. Aqui é só frutas. Ai, vacilei. Bom, dinheiro tem para comprar mais um hack, né? Opa, opa, perdão, apertei errado. Volta aqui. Aceita no PC. Deixa esse aí aberto, acho que chegou mais um. Deixa eu ver, qual é a diferença? Ah, frutas e legumes, vegetais e frutas. Eu preciso desse aqui. É, Adicionar o carrinho. Manda vir. Eu acho que é isso aqui, né? Porque é frutas e legumes e um é vegetais e frutas. Então, tem produtos diferente ali. Ok. Chegou coisas novas aqui. Ah, o cara não levou ainda. Eu acho que é isso. Ai, mano, o cara não tinha levado. Bom, de qualquer jeito, eu vou... Tem mais tipos, né, de coisa. Então, eu vou precisar daquele ali. Ah, mas eu não precisava ter comprado aqui o bagulho. Eu esqueci, ó. Eu não tinha colocado aqui ainda. Então por isso que não tá contando. Vem para cá. Aqui. Ó, o bolinho que eu queria. Que eu queria repor lá. eu tô dizendo que não tem, tem sim, cara. Só tá aqui, ó. Tá no chão. Banana também tem. Como é que não tinha água se tem uma caixa de água aqui, velho? Não tô entendendo. Tem que ir lá aceitar os caras. Deixa esse cara fazer o trampo dele aí. Aceita aqui. Pô, se pá, Agora... É de se pensar... Em comprar a aceitação automática, hein? Eu acho que já vale essa grana aí. Vale esse investimento. Tempo que eu perco, às vezes, para aceitar... Ah, eu não botei preço nos bagulhos. sempre faço isso, né? Quatro reais. Cinco reais. Ih, os caras fizeram a festa aqui no bagulho, né? Levaram tudo, né? Agora vocês vão pagar caro por isso. Vão pagar caro por isso. Na verdade, eu não perco dinheiro, né? Vale lembrar que eu não perco dinheiro. Não perde dinheiro. Só que tu deixa de ganhar, né? Não perde. Só tá vendendo pelo preço de custo. Na verdade, eu acho que eu tava, eu tava perdendo dinheiro. Porque o preço de mercado tá 2,80? Não. É só uma recomendação, né? Não tava perdendo dinheiro. 3 reais de lucro aqui. Não, pô. 3 reais nada. 5 conto. Nossa, aqui 14 reais de lucro. Talvez eu tenha exagerado. Mas deixa. O bagulho é 7. Eu tô vendendo 16. Os caras estão comprando. Eu vou vender, mano. Olha lá. A avaliação do mercado tá até subindo. Nunca chegou em 3.13. Por que que eu vou me preocupar? Ó, isso aqui tem agora. Aí, Aqui. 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 Esse aqui chegou também. Caraca, consegui repor todos. Ah, esse acabou. Uou, o trabalho foi bem feito aqui. Nossa, chegou conta. Dá pra eu comprar o bagulho aqui? Vou comprar. Aprovação automática. Já era. Agora eu não preciso mais vir aqui. E as contas eu já vou pagar. Chega de ficar atendendo ali, mano. Eu não, eu não imaginei que eu fosse conseguir ter grana para comprar isso hoje, velho. Mas só os bagulhos que eu coloquei aqui. Nossa, nossa, nossa. Eu vou ter que comprar meus vinhos. Meu whisky, vinho. Porque. Não posso ficar sem eles, mano. Como assim? Como assim, velho? Acabou. Não, não aceito. Tem que comprar. Leite também, tem que comprar isso aqui. Esse aqui, pô, esse aqui, qual é que é esse aqui? É o fungo e caramelo. Fungo e cogumelo? Caramelo? Não deu pra ver. Obrigado. Deixa eu só ver essas caixas que o cara tá jogando no chão. Tinha esquecido disso aqui, velho. Vou botar isso aqui aqui no cantinho mesmo. Por enquanto. Tu tá torto, é isso? Tá torto, filho da mãe. Vamos ficar aqui então. Aí. Aí. Perfeito. Vem aqui, vamos colocar mais frutas. Qual que eu já coloquei? Tá. Tá faltando esse. Já taca aqui. Nossa, isso aqui. 30. Taca 30. Se quiser comprar antes de eu arrumar o preço, vai pagar isso aí. A laranja tá cara pra caralho, velho. Olha lá. 26 conto aqui. Ah, não, quero nem saber. 28 aqui. Não, exagerei, né? Para sugerir de é 26, eu vou botar 25 e 50. Mano, a questão é: tá vendendo? Se tá vendendo. Aqui eu, aqui eu. Porra, aqui eu fui longe demais, mano. Aqui eu fui longe demais. Aqui eu, aqui eu sei que eu exagerei. Errei, fui moleque, fui moleque, pô, fui moleque. Quem não. Que isso, botei, que isso, cara? Botei o bagulho a 2 milhões, o que que aconteceu? O que que aconteceu nisso aqui, cara? O bagulho foi longe demais, mano. Bugou. O bagulho bugou, tá? Não fui eu que fiz aquilo ali, não, tá? Que isso, jogo, calma. O jogo, ah, ele tá louco, então vamos. Já que enlouqueceu, vamos enlouquecer também. Aí, 20 conto. Aqui já vendeu. Será que vendeu a dois mil? Ah, podia ter vendido a dois mil, né? Vai que tem essa loucura no jogo. Aqui bota dois. Só para garantir. Vamos botar a 20 conta, a banana. Caralho, mano. Eu tô super faturando pra caramba as coisas aqui, tá? É, bota a tangerina também, conhecida como bergamota. Que é onde eu moro, né? A bergamota. Chupar uma bergamota no sol pra aquecer. É isso? Lá em cima era o quê? Lá em cima era o quê? Mano! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu comprei 9 tipos de coisa. Bota o limão lá em cima. E bota o limão. Ah, o limão vai ser barato, né? Não tem muito o que fazer. Bota 50, 11,50. Aí. Tá bom, tá bom. É um bom preço. Aí. Aí os próximos 3 tipos de coisa que eu comprar vai vir pra cá, né? O bom é que a galera tá fazendo fila aqui, eu Só tenho que cuidar para eles não ir embora sem pagar, né? Já tô com 1.400 de novo. Mano, levantei o mercado, velho. Caraca, eu vou lá comprar meus vinhos de novo, porque, né? Vinho, uísque, vem tudo pra cá. Cara, eu consegui levantar o mercado muito rápido, mano. Tô assustado com a quantidade de dinheiro que eu fiz aqui agora. É, pega um disso aqui. Um esse aqui que tá acabando? Esse aqui eu já peguei, esse aqui, esse aqui, né, que tava precisando. Ração, isso aqui, isso aqui não. Tá, daqui não vou comprar mais nada, não vou comprar produto novo agora. Pega de novo isso aqui, pode vir, isso aqui acabou. Esse suco eu não coloquei na loja. Pega um de cada desses aqui. Ainda dá para pegar mais esse aqui, hein? Tem espaço para ele, hein? 1.093, nossa, nós estamos grandes, dá pra pegar mais coisa Ah, tem os vegetais aqui ainda Pô, vou comprar vegetal pra botar no outro lá Comprar aqui Um cenourão Um cebolão Né? Mais um Você aqui eu recente tinha comprado E é isso aí Quanto é que deu? 1.370 Porra, eu tenho pra... Mano, eu tenho pra pagar Isso que é foda, entendeu? Tô feliz que eu tenho dinheiro pra pagar os bagulho, mano. Olha lá, deixa eu pagar minhas contas aqui agora. Maluco, eu estou ficando rico nesse jogo. Dedução automática? Não, não. Deixa eu ter controle das minhas contas aqui. Eu eu, eu fazer meus bagulhos, mano. Sem essa daí de débito automático, tá ligado? O bagulho debitou e tu tá apertado. E aí o bagulho leva a tua grana aí. Eu quero ver o que você faz, mano. A senhora poderia parar de correr no meio da rua com os bagulho aí, moça? Obrigado. Mano, só tem problema. Esse estoque já ficou pequeno, né? Já ficou pequeno para colocar as coisas aqui. Não tem mais como colocar coisa aqui, velho. Obrigado, irmão. Valeu por trazer o bagulho aí pra nós. O de eu não precisar ficar mais indo no... Porra, aqui dá um belo print. De eu não precisar ficar indo mais no. no... Esse cara anda todo errado. Lá aceitar os... a galera do PC já me deu muito mais tempo. E entra dinheiro mais rápido, né? Só que eu não posso esquecer isso aqui, ó. A galera que fica aqui esperando. para me entregar o dinheiro. Porque se eu demorar para ir ali coletar, eles vão embora. E aí é dinheiro perdido, né? E a gente não quer perder dinheiro. Isso aqui acabou na loja. Minha Lan House tá nível 7, meu mercado tá nível 22? Caralho, mano. Eu lembro do meu mercado tá nível 6. Como é que o meu mercado já tá nível 22 também? Eu coloquei muito produto já, né? Mas nível 22 é loucura. Mano, onde é que foi que eu parei de olhar o nível do mercado e ele já tá nível 22, velho? Faz nem sentido, cara. Oh, é aqui também tá faturando, né? Não tem como. Não tem como negar. O mercado está faturando dinheiros. Ó os valorzinhos subindo lá. Fica ligado nos valorzinhos subindo, vocês vão ver. E a nota tá subindo, a nota do mercado. Não tá lá essas coisas, mas já melhorou um monte. Era sempre abaixo dos três, velho. Chegava nos três, caía. Chegava nos três, caía. Dá para repor aqui já? Ó tá chegando o produto tá che... aqui já não tem aqui não tem aqui eu tenho que colocar um produto novo né que eu acho que é o que eu, co... eu comprei um para colocar aqui mas não sei se eu já peguei ele ou não deixa eu ver não tem né não mas aqui já dá para repor também até porque ó já não tem mais eu devia ter comprado esse não tem mais água sanitária Vou mandar vir também Sem frescura, sem perder de tempo Olha aqui Manda vir, manda vir, manda vir Aí Barato Barato agora, né Porque cento e poucos conto Até dois vídeos atrás era muita grana Isso Chegou mais compra E o cara fazendo a bagunça dele aqui, né eu quero, ver, eu quero ver como é que vai ficar esse estoque aqui. Eu acho que agora dá para pra mexer no estoque, né? Não sei se tem como tu. Alguém falou, alguém comentou alguma coisa no episódio anterior sobre upgrade do estoque? Não tenho certeza se foi isso. Eu nem parei para ver isso ainda, né? Tô focado só no que eu tô fazendo aqui. Área de fruteira, levantar o mercado, as mercadorias, né? Deixar o mercado cheio de mercadoria, a gente tá conseguindo. Fazendo esse revezamento, um episódio eu vou focando no mercado, outro na LAN House, né? Aí agrada todo mundo e eu consigo manter a evolução é, meio que equilibrada, né? Se bem que quando tu quer mexer, no... ah, o bom de ter feito isso daqui agora é que vai gerar muita grana e com essa grana eu posso investir no PC, porque é muito mais caro as coisas de computador ali, né? Em relação às coisas do mercado. Aí. Eu pus tudo aqui. Aqui é a mesma coisa, né? Aí, ó, o mercadinho, velho. Ah, tem que respeitar, pelo amor de Deus. Mano, isso aqui tá vendendo demais. Não, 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 não. 37. Enlouqueci. Enlouqueci. Vou tacar o preço lá no alto, dane-se. Eu comprei mais um, né? Cadê o outro? Whisky, o que, que foi que eu. Esse aqui, vinho. Bota aqui 30. Já bota 30 que é pra garantir. 38 pode ficar esse valor mesmo, não tem problema. Pode ficar esse valor. Isso aqui já acabou? Meu Deus, acabei de colocar, já acabou. Aí. Ó o mercado lotado, velho. As prateleiras é tudo lotado. É isso aí, pô. Será que não foi acrescentado um repositor, não, mano? A gente tá precisando de repositores, tá? Aí deve. Fica cá. O repositor no jogo seria. Sensacional. Devido à quantidade de coisa que tem para repor. E os caras aqui compram, né? O mercado esvazia muito rápido. Eu já tô com 1563. Vou deixar juntar essa grana aí. Eu acho que eu vou dar uma bombada num PC ali, velho. Ainda nesse episódio eu vou dar uma bombada num PC. Porque tá. tá. Estamos estamos tendo condição. O jogo, de, o jogo deixou a gente sonhar, a gente sonha, né? Opa, aqui tem. E aqui tem? Todos os produtos que precisava colocar ali tem. Eu já vou botar a manteiga aqui junto, porque aí já fica tudo próximo, né? Aqui a gente já repõe também. Tá caro, né? Mas é, mas também quando vende, eu lucro pra caramba. Pega aqui. Cada vez que vende, é muita grana que eu lucro. Então, deixa aí. Aqui. Não tem coisa nova. Ah, tem sim. Tem a cenoura. Eu vou botar. Deixa 12. 12,40. Aqui a cebola. Que dá pra vender. Bota 12 aqui, mas vai ficar outro valor, né? Não, deixa 12. 12,50. E aqui, qual é o outro produto que tem? Alcachofra. Quanto é que deu a mais? 10 a mais. Tudo 10 a mais? Pô. Redondinho, 10 a mais? Ah, fica aí, 10 a mais. Aqui já vendeu 2. Aí, tá vendendo. Isso aí, pô. Ah, aqui faltou repor, ó. Papel. Mais um dia salvo. Caraca, estamos lucrando demais hoje, velho. Eu já tô com 1.700, mano. Nem vi essa grana. Eu nem vi essa grana. Olha lá, olha agora, olha lá. Caralho, 1.975, cara. É muita grana, velho. Tá entrando muito dinheiro. Ué. É, é sujeira. Quando tem as mosquinhas, é lixo no chão, né Olha aí, olha o mercado, olha o mercado Que isso, mercado de sucesso, rapaz Tem que respeitar Vou pagar essa conta aqui e vou comprar um PC para fechar com chave de ouro Eu nem ia investir em PC, mas Você tá de brincadeira Quanto é que é os PC... Pe... Aliás, tem que ver se já liberou, né Já liberou esse aqui Esse aqui é só no nível 12, né É, vale o investimento é um, dois, três. Eu preciso três PC. Quanto é que dá? 2,370? Hum, hum. <laughs> eu já tô com 2,100. E eu vou meter as três melhores CPU que eu tenho até o momento. Gabinete, no caso, né? Que aí vem a CPU para aquele vídeo. então é, considere tudo uma coisa só Porque a Lan House, ela demora mais pra upar, né? Porque só tem 3 PC E mesmo assim, tá gerando uma grana muito boa Não tô reclamando da minha Lan House Pelo amor de Deus Tá ótima do jeito que tá Enquanto isso, eu vou repondo produtos Aí, ó o mercadinho Isso aqui não existia hoje, tá? Essas prateleiras ah, Essa aqui não existia, isso aqui não existia Isso aqui não existia, montamos uma área de fruteira Tem um freezer vazio é bem verdade. Tem alguma coisa que eu posso botar no freezer aqui? Que não tenha na loja? Não. Tudo tem. Aí, ó. Já dá pra comprar? Ai, falta uma grande... Ah, eu tenho que ir lá comprar comida. Então vai ter que dar uma segurada aí. Eu vou lá comprar comida rapidão. E vou comprar esses três PC que é pra garantir, né? Comprar aqui. Não encheu toda a fome. Compra mais um. Aí. É preciso gastar dinheiro para sobreviver e gastar dinheiro para ganhar dinheiro também, né? É o retrato da vida real isso aqui, né? Não dá nem pra negar. 1.400? Já era. Não, 2.400? Tá, mas e se eu quiser por um acaso? Só pra o meu toque. Hum. Ah, é? Não vale, fazer os... não vale a pena fazer os upgrades de. De botar esse monitor se agora vai ter esse aqui, né? Aí é muita mão. Aí eu vou deixar pro próximo episódio aqueles monitores. Porque aí a gente tá falando de 4 mil reais, quase. É grana. 4 mil reais só de monitores, né? Fora os dois e pouco que eu gastei agora. É que eu posso vender também ali, né? Eu vou. Já vou até fazer essa melhoria aqui. Vou vender esse aqui. Vamos aqui, já vou me livrar dele Joga aí Quanto é que tu paga nele? Pô, só isso, mano Pô, Os outros dois ali Você vai me dar cinco contas então Porque você quer o melhor Agora vocês vão ver a hora do PC, rapaz Agora vocês vão ver a hora Desse PC aqui, calma aí Cadê? Qual que é? É esse aqui? Ah, mas não é muito mais caro, não, velho. 32 só? 32 só? Pô, esse PC não é, não é tão melhor, não, mano. É Olha, 4 conto a mais. Aí não compensa muito, não. Olha por quanto que eu vendo, 50 conto. Nossa, aqui é, é que é o melhor PC que tem, né? O próximo é só no nível 12, o nível 12 ia demorar demais para chegar, velho. Ia demorar demais para ter o um nível 12 aqui. Vamos mudar o preço aqui também. Ó, 32. não, não ficou caro. Tá difícil. Aí, 32 e Tá bom. Esse aqui tá 28 ainda, né? Dá uma varrida aqui. GG, senhores. Montamos a área de. Claro, eu vou trocar o último PC ainda, tá? Montamos a área de fruteira. Levantei o mercado. Já tô com mil conto de novo. Acabei de jogar um PC gamer no chão, né? Mas tudo bem. Por isso que o cara não paga muito, né? Porque eu jogo PC no chão, pô. Aí, consegui. Tá, tudo meio que padronizado, né? Ah, os PC estão tudo igual agora, né? Falta só o um monitor desse aqui. Falta só o um monitor desse aqui. Só que aí não vale a pena, eu posso comprar um monitor só, né? Não vale a pena <coughs> eu trocar os monitores agora. Já fizemos muita coisa. Cara, eu achei que ia demorar um tempão pra conseguir isso aqui, pra fazer tudo isso aqui. Mas não, velho. Olha lá. Pô, eu vou até fechar aqui já o bagulho. Vou fechar aqui, vou fechar aqui, senão não vai parar de vir Não, não, sai, sai, não. Saia da Lan House. Eu não consigo. Quase matei um. Nossa, os caras estão usando mesmo com o bagulho fechado. Não tem respeito. Ah, não. Eu vou pegar essa grana aí. Eu vou até salvar aqui. Cadê? Até esqueci. Ah, árvore de habilidade, já tenho cinco pontos. Hum. E agora? O preço de venda, né? Puta, sempre esqueça, velho Aqui, o meu consumo diminui. Isso aqui é bom também, velho. Eu vou pegar um desse aqui. Porque eu gasto menos. Eu gasto menos se eu investir nisso daqui. Dano, eu não. Pô, dano para quê, velho? Eu não tenho por que tá brigando, entendeu? Então, não, não faz diferença ter esse dano ou não. não, não vai mudar muita coisa, não. Inacessível, inac... sim. Eu sei que tá inacessível. Olha aí como é que ficou. Ah, para. Oh, na moral, o nosso mercadinho está sensacional em questão de administração, tá? Tá muito bem administrado, pô. Aí. Não falta um produto, na verdade tem um freezer que tá vazio, né? Mas aqui é só repor porque produto tem, ó. É. Deixar tudo cheinho. Muito obrigado a todo mundo que ficou até o final, quem não deixou o like, esqueceu de algum por algum motivo, deixa o likezão aí, pô, tá até agora no vídeo, é porque gostou, né? Você não vai assistir um vídeo Todo esse tempo se não tá gostando, né? A não ser que você seja masoquista. E você goste de sofrer. Você é? Deixa teu like então, pô. E até o próximo episódio de Internet Café Supermarket Simulator 2024. Vou pegar essa grana para salvar. Valeu, tamo junto.